Quanto tempo isso não dá. Podia ser limpo um bocadinho. Podia ser um bocadinho aqui mais organizado, mas ninguém investe. Infelizmente. Agora um 4 para 5. Estão para umas 5, 6 pessoas no parque. Mas, mesmo assim, andamos sem máscara. Mas está sempre no berço, né? Sempre a fugir do confinamento. Vamos ver aqui as favelas. Isto é natureza. Isto é o que toda a gente tem de fazer sempre. Não, vão para os shoppings, vão para o Lavi, para o... Não quero o Arena Shopping, mas não! Devia vir aqui ver a natureza, que isto dá paz a toda a gente, né? Meus amores, se for com vocês, acabei de vir ali da horta, vou lavar estes pezinhos de salsa, porque eu estou a fazer aqui uma manteiguinha de abacate. Então, o que é que isto leva? Um abacate, pimenta, QB, sal QB também, conforme as pessoas queiram, não é? Dente de alho, eu não tinha dente de alho, então usei alho em pó. E era uma colher de sopa de mostarda também, não tenho mostarda. Portanto, pus um bocadinho de Dobby, só assim a tampinha, uma tampinha de Dobby e isto. E depois isto vai se triturar tudo. Com a varinha mágica vocês podem fazer isso. E sai uma manteiga de abacate. Vocês porem no pão, nas tostas. É uma manteiga saudável, meus amores. Que dá base a coisas saudáveis. O meu jantar vai ser uma cenourinha. Arroz de ervilhas e feijãozinho branco, que eu tinha que acabar o feijão. E vou fazer também, para acompanhar o arroz, acabar aqui as claras do ovo, com o restinho que sobrou do atum, que é só meia lata, o resto.
Vocês estão a ver aqui. Vou fazer um ovinho com este arroz. E vou também pôr aqui os pezinhos. Salsa, é isso, meus amores. E hoje o serão é este. Só chega a 1:30, 12:45. Andamos agora doidos para ver Walking Dead. Já tinha começado a ver aqui em Londres, mas é isso. Agora voltámos a acompanhar, ficámos na temporada 7, acho que é essa parte, e vamos solamente continuar. E lá amanhã está a gente folga, graças. Dá para comer a Bonnie, que também merece. E é meu cu. Agora se está a lamber. Eu vou ver aqui. Vou comprar mais ração, porque esta é de 4 quilos. Eu acho que já durou um mês. Olha lá como ela compra. Aí só leva assim um copinho destes. E vai agora para o comer. É isso. Está bom, hein? Está ótimo, está lindo. Ai, tão bom! Eu tenho um palmeiro dela e vocês que me viram no outro vídeo que eu gravei, ela está a ser treinada para ouvir as nossas obras, porque senão a gente tem medo dela. Mas amor, a gente não pode ter medo do nosso bichinho, porque eu sei que é um animal, pode morder. Ela, por muito que conheça os donos e que goste de nós, ela totalmente pode morder. Porque a gente tem medo de passar ali ao lado e às vezes para ir ali à cadeira, temos um bocadinho de... Eu tenho, o meu. Eu é que sou aqui androsa. Não é isso, mas vamos. Por... coisa nada de manteiga, só isto. Só mesmo para ela não agarrar. Meus amores, estou viciada na manteiga da minha. Eu já está. Um bocadinho. A risca está um bocadinho acima do meio, portanto, vocês estão a ver. Vocês viram as panquecas gostosas que eu estava a fazer também, que eu já gravei com vocês. E é isso, eu estive um dia lindo. E nós ainda estamos em confinamento, não temos cheio de casa. É isso, agora vou jogar um bocadinho para fazer tempo. O banho, está aqui o Salazar. Luísinha já está orientada que eu vou ver. Tenho que limpar aqui isto. E pronto, agora é só o meu pratinho. Amanhã o Hugo já pode comer carne, porque ele foi arrancar o molar. Portanto, ele arrancou dois deste lado e arrancou agora um. Esta semana foi na quarta ou na terça. Já não lembro quando eu gravei com vocês. E isso, meus amores. E ele agora já pode comer o balão das fomes. Cheio de fome, cheio de fome. É assim, meus amores. Quem está a fazer tratamento dentário já sabe. Agora vou pôr aqui o vinho, mas assim ainda vai sobrar. Ainda vai sobrar. Mas eu prefiro assim do que estar aqui muito. Não é assim que chega muito. Vou pôr aqui um bocadinho de sal. Vocês não liguem ao fogão que eu tenho andado a adiar, que estou preguiçosa. Mesmo. Agora vou pôr o atum só com a mão não dá. E é isso, eu depois mostro o resultado final, meus amores. Pois para todo mundo. Meus amores, vocês viram tão linda que ela ficou. Eu só esmigalhei, ela já estava muito madurinha, o abacate. E eu só esmigalhei e está deliciosa. Ficou uma manteiga muito boa. Vocês barraram no pão, nas tostinhas. Ficou deliciosa. Aprove. E esta é a minha. Um leite de claras com. Já todos manchados. Com claras com o atum. E aqui a minha verdureira. Verdurice. Miss Dieta 2019. 2020. Mas 2019 foi quando começou esta pandemia, este Covid-19. Vamos fartos disso. Vou comer saudável, meus amores. É isso. É para todo mundo. Meus amores, que gostoso. Uma telinha de abacate no pãozinho integral. Está aqui. Está muito, muito saborosa. E agora vou jantar a seguir o meu cozinho com a filha, feijão, a minha senhorinha. E boa noite. Nhami.
기못하는추억들이많아서 Came on the way I'm no good now Abusing more everything From you I will never be free Can't stop me from everything Tudo bom com vocês? Já estou aqui no continente. Já fui ali ao Lidl buscar um requeijão, umas coisas que depois mostro-vos em casa, só que eles não tinham a tapioca. Então eu vou aqui ao continente e estou a buscar a tapioca. O Lidl paga 9€ pelas compras, também não é assim tão caro. Está aqui algumas carrinhas e não sei se está muita gente, eu acho que não. Mas vamos ver, porque eu preciso mesmo da tapioca. Mas eu já sei que vou vir com um saco, né, Susana? Não vai haver só a tapioca. Vai ser mais do que a tapioca. Já sei como é. A gente vai só por um artigo e depois no fim. Pior, está muito frio, meus amores. Muito, muito, muito frio. Está gelo, vento, quase a chover. Vocês já vão ver. Imagina ali com o frio. Como é? Olha o meu cabelo. Eu tenho que esticar o cabelo. Comprei aqui as coisinhas para vos mostrar. Tapioca desidratada. Aliás, hidratada. Porque vi lá uma que estava desidratada. Aqui é a coisinha. Comprei aqui uns bifes. Bifes tábuas de peru em promoção, 1,80€. Porque é por causa das validades. E como a gente come gelatina zero também. Aqui 100 gramas. 8 calorias, sabor de amora. Isto são as minhas compras, atenção. Ele tem as dele, eu tenho as minhas, que a alimentação diferente. Aqui uma farinha, uma massa de trigo integral, com bolacinhos, que eu adoro. Comprei aqui uns pensos de alhos, que mesmo estando em casa a gente gosta de usar estes aloe vera. Esta só quero brincadeira, porque era a atenção para ele. Comprei aqui uns wraps de frango, também em promoção, 1,40€, têm um tão bom aspecto e como já estão a acabar a validade, é isso, são pequenininhos, mas devem ser mesmo top. Isto foi do continente, atenção, agora do Lidl, comprei um requeijão light também, para ir variando um pão, para não ser sempre manteiga de amendoim, um atumzinho para mim, este é latte para mim. Sopa de brócolis com coentros, também em promoção. A Susana compra tudo em promoção, 76 cêntimos, é bom, dá para duas vezes. Comprei aqui batatinha doce, isto é quase 1 kg de batata doce, portanto sai muito em conta, é 1€. E aqui uns espinafres temperados, que já estão aqui um bocado desgovernados. Que é para pôr nas minhas sopas. Comprei aqui 2 hambúrgueres vegan, que eu já os conheço muito bons. Comprei aqui um sabonete íntimo também, para andarmos aqui dentro de casa, todos íntimos, todos higiênicos e gostosinhos. Ou seja, já vem assim, só que isto saltou. Eu estava a apagar, agarrei assim, agarrei o sabonete, fica com este mão. Coitado do homem, por isso. Entretanto, umas bananas também, para pôr nos batidos e esses chumos que eu faço assim pelo pó. E é isso, tem aqui o talãozinho, também gastei. Gastei 10€ num sítio e acho que foi 6 ou 7€ do outro. E trouxe isto tudo, meus amores. É isso, meus amores. Já são agora, vou-vos dizer, 3 horas, o que sai agora às 4. Eu vou-me descalçar para dar vontade. Vou esticar bem o cabelo, que eu já tenho. O cabelo está bonito, está brilhante, mas eu gosto dele esticadinho, não é? Então, o que é que eu faço? Vou com ela à rua, porque dou-lhe só assim uma secada por alto de secador. Mas depois vou à rua e ele acaba de secar o resto. E agora sim está pronta a secar. Agora vou arrumar as comprinhas. É isso. Os amores, beijos para todo mundo. Nós a quantidade de cabelos que eu retirei dele. E a Vanessa ficou assim a andar. O que é que se passa aqui? O que é que se passa aqui, Vani? Foi a dona barbeira. A dona barbeira agora. Pois é.
vou tomar uma chave e eu vou me estudar aqui, que já não vou me estudar hoje, e eu tenho que ficar mais também. Já merece. Então, as pontas do meu estão bonitinhas. Eu só estou para me ficar top. Eu vou fazer aqui as sobrancelhas com o produtinho que eu tenho. É isso, amor. Portanto, vamos ficar com a minha.